Passos Entre Linhas. E esse é o primeiro vlog da Pretatona. Eu vou fazer vlogs de toda semana. Eu já falei um pouco sobre a Pretatona, o link vai estar na descrição. Vou falar rápido porque senão esse vídeo vai ficar enorme. Eu acabei de fazer a minha primeira leitura, hoje é dia 23 de junho, primeiro dia da Pretatona. Fiz a minha primeira leitura da maratona, que foi o conto Sonhos de Fala, da Octavia Butler, que está disponível gratuitamente no site da editora Morro Branco, se você quiser. O link vai estar na descrição desse vídeo. E é um conto incrível, que eu não sei se seria muito bom eu falar sobre o que é o conto, porque pra mim foi uma surpresa ser pega de surpresa com os detalhes do conto, mas é uma distopia, né? É uma história que se passa num futuro em que tá tudo destruído, as pessoas não se comunicam mais como a gente se comunica hoje em dia. Um vírus assolou o mundo e aí as pessoas foram afetadas de diferentes maneiras e é muito incrível. Eu não vou contar como é que elas são afetadas porque isso foi impactante pra mim, eu acho que talvez possa ser impactante pra você também. E o conto é curto, mas aborda também tem uma denúncia sobre violência doméstica e eu achei isso bem interessante porque a história se passa num futuro, né? Mas a personagem fala que desde antes a violência doméstica já era um dos maiores motivos para que a polícia fosse acionada naquela comunidade. E eu acredito que seja uma denúncia que a Octavia fez há muitos anos e que infelizmente ainda é muito corriqueiro no mundo inteiro. E acho que é isso, leiam Sonhos de Fala, é incrível. Eu ainda estou digerindo o conto, mas todo mundo que já leu falou que gostou muito. Eu acho que você vai gostar também. Então, segundo dia da Pretatona, eu incluí um livro que não estava previsto, mas que eu conheci anteontem no Twitter, que é o Quando Junho Chegar, uma homenagem ao Rei do Baião, do Matheus Lima. É um escritor daqui da Bahia, eu descobri agora quando eu terminei a leitura que é um escritor daqui, eu fiquei muito feliz por isso. É um livro muito, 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 muito lindo, eu estou bem emocionada. Conta a história de vários personagens, não tem um personagem central, eu achei isso bem legal. Então conta a história de vários personagens, a história começa em 1900 e aí vai passando por 2000, chega 2020, quando a gente não tá conseguindo ter, a gente não tem, né, a possibilidade de ter um São João com a galera reunida ao redor da fogueira, dançando forró e com as bandas nos interiores. E tem toda uma ressignificação do São João, é muito, muito fofo, muito divertido. E eu gostei demais porque o Matheus colocou no início de cada capítulo um trecho de música do Luiz Gonzaga. Eu indico muito que você leia esse livro, ele narra histórias de amores, né, amores diversos. Eu achei legal porque ele traz o amor na juventude, o amor na fase adulta, na fase em que os personagens já estão idosos. E o amor homoafetivo também, e tudo muito naturalizado, é muito, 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 muito bonito. Leiam, porque vale muito a pena. Então, eu tinha lido o e-book sem ter lido a sinopse antes, e aí agora eu vi que é um conjunto de contos, mas os contos casam muito todos uns com os outros. Então, pra mim, eu li como um livro completo, com capítulos e funcionou demais pra mim. O Gatti fala isso. Não é emissão de palavras, é que todo mundo tenha legitimidade para falar sobre tudo. Quero aproveitar aqui o vlog pra poder indicar uma live que eu acabei de assistir. A live já aconteceu há alguns dias, mas tá gravada no perfil da Lavínia Rocha, da escritora Lavínia Rocha. É uma live com a doutoranda Pamela Guimarães. Meu cinegrafista tá... Não, né? Pamela Guimarães falando sobre o que é lugar de fala. Uma live muito interessante, muito importante e que eu acho que acaba contribuindo para quem já leu aquele livro que é Lugar de Fala, da Djamila Ribeiro. E a Pamela foi muito didática, eu indico que vocês vão assistir, mesmo se você não tiver lido o livro, é uma boa introdução. Mais um perfil de uma artista preta para você conhecer, a Clara Elizabeth, Cacau com Chocolate no Instagram. Ela é dançarina, tradutora, professora de língua estrangeira. Segue ela lá. Um novo dia, novas indicações. E dessa vez eu vim dar a dica do site do poeta e escritor Anderson Chon. Ele tem um podcast muito legal que tem como título O Que Você Está Lendo.
convida algumas pessoas para poder falarem sobre seus projetos, seus trabalhos e sobre literatura. É muito legal. Eu participei da primeira edição e o episódio tá bem bacana, não é porque eu participei, não. E ele também tem alguns textos falando sobre a cultura nerd com recorte racial. Ele tem uns quadros muito legais no site, vale muito a pena você acompanhar. Então, eu acabei de ler agora Morte Matada, que é uma noveleta da Gabriela Diniz. E eu amei. Até então, eu tô gostando demais das minhas leituras na Pretatona. É uma noveleta bem nordestina. Tem algumas palavras que são características da gente aqui. A Gabriele é de Fortaleza. E aí ela fala, né, tem ali no livro, no final do livro, que ela escreve noveletas periodicamente para poder fazer uma representação na ficção científica, no horror, suspense, digna das histórias, né, com recorte nordestino, com ambientações nordestinas. E eu gostei muito dessa premissa. A história é sobre a Heloísa, que é uma mulher já de 40 anos. Eu achei muito massa ter essa personagem mais velha, porque geralmente eu leio textos de pessoas com personagens, né, mais novos. E aí a Heloísa tem 40 e poucos anos, ela trabalha como médica, mas não tem formação, numa região em que as pessoas são controladas por uma coleira. Elas são controladas para poder trabalhar no campo. E aí o livro traz algumas críticas e reflexões em relação a agrotóxicos, em relação à escravização, né, da mão de obra humana. E eu gostei demais da escrita toda. Esse é um livro que tem representatividade LGBT, então se você está procurando uma leitura com representatividade LGBT, eu indico muito Morte Matada. E é isso, procurem conhecer a Gabriela Diniz. Ela, além de escritora, tem também um perfil no Instagram e no YouTube, onde ela faz resenhas de livros, que é Usina de Universos. Então fica a dica de mais uma produtora de conteúdo negra pra você seguir. E isso, como o Deco falou, né? No Passeio Entre Linhas, eu falo bastante sobre literatura mais voltada pro recorte racial, né? A literatura produzida por autoras e autores negros. Quando as pretas acontece lá no Instagram, a gente tá com a Pretatona agora acontecendo, que é uma maratona voltada para divulgar e apoiar o consumo de artistas negros, tá incrível. Oi! Acabei de participar de uma mesa no Flicadê, que é o primeiro festival online de literatura LGBT, organizado pelo Deco Limp e pela Maria Freitas. Falei numa mesa sobre a importância dos influenciadores digitais na divulgação da literatura LGBTQIA+, e foi incrível. Se você quiser assistir, vai lá no canal Cadê LGBT. Quando esse vídeo sair, o evento já vai ter acabado. Se tiver algum barulho, são os porquinhos da Índia. E eu li nessa madrugada o livro Tempo ao Tempo, da Olivia Pilar. Vou ter que parar. Ah, li meu negócio. Pronto, silêncio. Então, eu li dois e-books que não estavam na minha TBR. Eu tô lendo muita coisa que não estava prevista, mas isso tá sendo muito legal. Li o conto Tempo ao Tempo, da Olivia Pilar, que conta a história da Carolina e da Elisa. Elas se conheceram desde a barriga, os pais delas são muito amigos. E aí elas cresceram juntas, são melhores amigas. E em determinado momento elas percebem que elas não se gostam só como melhores amigas e como quase irmãs, né? A Carolina é lésbica e a Elisa acaba se descobrindo bissexual. É um conto muito lindo, eu tô muito fã da Olivia Pilar. Recomendo muito que você leia, tá disponível na Amazon. E li também Entre Estantes, que é um conto também da Olivia Pilar, que também tá na Amazon, que conta a história da Isabel, que tá no seu primeiro ano na graduação. Ela, além dos conflitos, né, com o que os pais queriam que ela fizesse, prestasse vestibular, o que ela resolveu prestar, ela tem aquele conflito de ter vivido a vida toda estudando num colégio e aí vai pra universidade, não conhece ninguém, ela é muito tímida e fica naquela coisa de se encontrar naquele meio ali. Tem também a situação de que ela começa a se encantar por uma menina que frequenta a biblioteca da universidade, que ela também frequenta.
Só que ela se questiona sobre isso também, porque ela sempre gostou de meninos, ela sempre se interessou em ficar com meninos desde adolescente. E o que ela sente pelas amigas dela, o amor, o encantamento que ela sente pelas amigas dela, não é o mesmo encantamento que ela sente por essa garota que ela passa a observar. E aí ela começa a se questionar e refletir sobre sua sexualidade. É muito legal também. A história tem as duas personagens, a Isabel e a Helena, ambas são bi. E foi outra história que eu gostei muito. Recomendo muito que você leia também. Então, passei alguns dias sem fazer leituras da Preta Tona por conta dos trabalhos, mas nessa madrugada eu fiz a leitura do Amor Cura Ressaca, do Deco Lippe. É um conto que está disponível na Amazon, é muito emocionante. Eu fiz a revisão dessa história, né? Então, eu também sou revisora, se você estiver precisando de serviços, fala comigo. Olha o merchan no meio do vlog. E o Amor Cura Ressaca conta a história do Caio, que é soteropolitano, passou um dia inteiro pulando atrás do trio junto com seu namorado, o Victor. E aí, no dia seguinte, de manhã cedo, com a ressaca arretada, a tia dele chega dizendo que a avó dele, que mora em cima da ladeira no mesmo bairro, na mesma rua, tá precisando de uma ajuda, tá precisando que levem a... Basta eu começar a gravar, os bichinhos já ficam bebendo água, meu Deus do céu. E aí tá precisando que ele leve o almoço da avó lá, né? E a avó dele, pra todos os efeitos, não sabe que ele é gay, porque a mãe dele pediu pra ele não contar pra avó. Só que aí, chegando lá, ele tem uma conversa muito bonita. A avó dele tem a mente muito mais aberta do que ele esperava. E eu acho que Amor Cura Ressaca é uma história que mostra muito a figura potente e amorosa e compreensiva que muitas avós podem ter na vida dos seus netos, né? Eu tenho um amor imenso por minha avó e ela é tudo isso aqui mesmo que eu senti com a leitura do Amor Cura Ressaca. E então, leiam o conto do Deco. Ele tem outros contos lá na Amazon muito bons. É isso. Por enquanto, é só. Esse vlog termina aqui. Mas na próxima semana eu trago outras leituras que eu fiz. Espero que eu traga mais ainda indicações. Tô gostando dessa ideia de fazer um vlog de leitura. Até a próxima quarta.